Salve, rapaziada, beleza? Aqui é o Thiago. Rapaziada, no vídeo de hoje aí vamos estar conversando sobre algumas alterações que vieram com a 17.2. Como nós sabemos, a WebZen não solta patch notes, mas esse patch note já existe lá no MuCoreia, tá? Há muito tempo, toda vez que a WebZen faz uma atualização lá no Coreia, eles colocam um patch note falando tudo que veio de novo. Aqui no Global, infelizmente, nós não temos isso. A gente fica muito às cegas, tá? Cara, bom, vamos lá. Basicamente, o que teve de fix é que tá vendo aquele Mastery Damage Increase? Deixa eu colocar um pouquinho de brilho aqui para poder ficar um pouquinho melhor para ver. Tá vendo aquele Mastery Damage Increase mais 216? Então, quando você coloca um brinco Blood, deixa eu mostrar nesses brincos aqui. Quando você tem um brinco Blood, tá vendo que ele tem 102 e esse brinco aqui tem 60. Se você colocar os dois, ele vai ficar com 162 quando você tiver equipado, eles se somam. Só que isso daqui era algo que existia no brinco aqui, mas na prática não estava funcionando, o dano não estava saindo, tá? Aparecia o dano visualmente aqui para você, tipo, sei lá, os 200 e 162, aparecia que você tirou 162, mas não saía HP do bicho, tá? Ou do player no PVP no caso. E também na trilha do Ctrl A, quando você passava pontos aqui, também isso aqui não estava funcionando, tá? 1800 pontos de skill damage. Quando você coloca 40 pontos, você ganha 1800 de dano de skill e também não estava funcionando. A WebZen deu um fix e ela corrigiu isso daí. Outra coisa que eu queria falar com vocês sobre essa telinha pequenininha que vocês estão vendo aqui em cima. Eu quero acostumar vocês aí quando a gente estiver em eventos PVP, quando a gente estiver Castle Siege, né? Eu sempre falo que o meu EBK, meu ICM estão online e eu tô na telinha deles. Eu falei no último CS, ah, acabaram de matar o meu. Meu EBK matou alguém no Reflect. Ninguém viu, né? A gente perdeu essa interação aí. Então agora vocês vão passar a observar as outras telas que eu estou logado no meu PC, tá? Obviamente uma tela só para não ficar aquela poluição de telinhas aí. Ou se vocês quiserem, a gente coloca várias telinhas aqui. Vamos fazer um teste. Bom, para poder falar sobre esse vídeo, sobre Skill Damage, tentar explicar, vamos reagir a um vídeo do nosso amigo G, tá? Nosso amigo G. Ele fez um vídeo fantástico. Eu vou estar, antes de mostrar o vídeo dele, deixa eu estar mostrando aqui no Display Capture. Aqui é o canal do G, tá? O Mu Manual. O Mu Manual é o canal dele. Muito bom, por acaso. É fantástico, ele só tem tutoriais, tá? Ele só tem tutoriais lá. Cara, é muito bom, recomendo. A gente vai estar assistindo o vídeo dele aí, beleza? Deixa eu colocar o vídeo dele aqui. Minimizar. Basicamente, eu vou estar assistindo o vídeo dele no YouTube. Nada mais do que isso, tá? Pera aí que eu cliquei errado aqui. Eu tenho que esconder o Display Capture aí. Bom, vamos lá, vamos assistir aí. Cara, o vídeo dele, até o GM do Mu compartilhou lá no Discord, de tão bom que tá, velho. Vamos ver. Fala galera, beleza? No vídeo de hoje falaremos sobre a correção do Skill Damage no update da Season 17.2. Ó, ele veio no dia 26/4/2022, lá no Coreia, Aqui tá? vemos a nota de atualização do Mu Coreia explicando a mudança. Esse dano aparecia na tela, mas não era aplicado de fato. O valor vem dessas opções da Tree Skill Enhancement e também da option dos Lembrando que esse vídeo aqui eu falei pro G que eu ia fazer nesse formato, tá? Vou assistir o vídeo e colocar aí para divulgar o canal dele, tá? Fantástico o trabalho dele. No sábado estaremos em live. Eu e ele vai explicar isso aqui para todo mundo, tá? Sábado, 8 horas da noite, eu e o G estaremos em live explicando isso daqui para vocês, explicando sobre PVP, bypass. Vai ser uma entrevista muito da hora aí, tá? Recomendo todo mundo estar presente aí, que vai ser muito bom para todos. Viewings a partir do Blurry. Vamos voltar um pouquinho. Observe que opções da Tree Skill Enhancement. Aqui vemos a nota de atualização do Mu Coreia explicando a mudança. Esse dano aparecia na tela, mas não era aplicado de fato. O valor vem dessas opções da Tree Skill Enhancement e também da option dos Earrings a partir do Blurry. Observe que cada lado tem um valor diferente conforme o nível do Earring, mas ao equipá-los, os valores se somam. A soma do Skill Damage entra por último na fórmula de dano, após todos os cálculos, como valor fixo. Mas não tava funcionando, não entrava. Por isso que agora todo mundo tá matando muito no PVP. Como podemos ver, a junção dos valores, 1800 da passiva de debuffs, 600 da Ó, skill. tá vendo? Eu vou voltar um pouquinho pra vocês entenderem, mas basicamente aquele 1800 da tree do 800, mais a passiva, mais o bônus do brinco,
tava dando 2.604 de dano, mas esse dano não era real, tá? Isso aqui era o fake damage, que a galera costuma chamar. Muitas vezes você escutava, ei, tá dando fake damage, você não tá batendo tudo isso, você não me mata e tal. A galera não entendia, achava que o Char tava batendo horrores, mas não, não tava. São dos valores, 1.800 da passiva de debuffs, 600 da skill, mais 204 dos earrings nesse exemplo, aparecia a todo momento como dano. Para mostrarmos a mudança, devemos explicar a diferença entre SD, Ratio e Bypass. Aqui, sem nenhum tipo de item equipado, podemos comprovar que por padrão, a proporção de dano é aplicada 90% no SD e 10% no HP. Nesse segundo exemplo, utilizamos um par de armas com SD Ratio 10% em cada lado, o valor máximo da Option de Gel of Harmony. Portanto, é aumentado em 20% a quantidade de dano que vai no HP. Perfeito, mano. Porém, o mesmo pode ser feito no Set Shield, tendo o efeito contrário, reduzindo o que vai direto no HP, sendo o valor máximo 5% por parte, totalizando 30% no exemplo. Vai ser muito necessário. Nesse confronto, Shulk BM só consegue matar G-Geralt após secar completamente sua SD, pois 10% do padrão do jogo mais 20% das armas, subtraído dos 30% do shield e 7, são completamente anulados. SD rate de 5% em tudo lembrando vai ser necessário. Lembrando que após secar o SD, todo o dano vai completo no HP. No terceiro exemplo, removi parte do 7 para tornar o SD rate defensivo menor. Só tem 10%. Sendo assim, 10% do padrão do jogo, mais 20% das armas, subtraídos dos 10% do shield e 7, são 20% de dano que irão direto no HP em todo o ataque. Continua entrando. E aí agora isso vai matar. Isso tornou possível matar antes de secar o SD. Basicamente, quem tiver, quem tiver 25%, né? 25, é 5, 5, 5, 5 e 5 em cada parte do set. E, mano, vai praticamente anular o SD. E DLs que tiverem um 5% também no shield, 30%, vai anular o SD decrement, tá? Então, é um jeito... E aí... Tipo, como um anula o outro, a Abzan teve que fazer esse reworkzinho aí, tá? No rework não, esse bug fix. Basicamente, cara, agora a melhor option PVP vai ser o bypass. Provavelmente armas com bypass vão subir muito o valor. Tinha gente que tava matando com armas normal, né? Então... Mas uma coisa que aconteceu com esse bug fix, né? Que agora aquele Mastery Damage, ele entra direto no SD, né? Ele tira, tá comendo o SD. Então você vai ver builds que... Você vai ver durante o CS que... A USD da galera tá descendo muito rápido, né? Porque, basicamente, ele vai falar daqui a pouco, mas... O dano que aparecia, você vai ver que você tá dando muito miss no cara. Mas o miss vai aparecer em branco. Ele não é miss, tá? É, significa que o seu dano, ao invés de tá indo no HP, tá indo no SD do cara. Então, eu vou falar até um comentário que deixaram aqui embaixo. Talvez eu consiga até mostrar aqui pra vocês. O Stressed colocou aqui, aqui eu tô cortando aí, o Stressed colocou aqui, dos mesmos criadores de Fake Damage, seja bem-vindo à era do Fake Miss. Então, você acha que tá dando miss, mas você não tá dando miss, tá indo no SD do cara o rolê. Mano, complicado, complicado. Bom, vamos deixar tocando o vídeo do G aí, perfeito esse vídeo, G, parabéns, velho. Quarto exemplo, utilizamos armas Bypass, option antigo da Gel of Harmony. Essa opção não interfere no SD Ratio, ela funciona como um atalho para o HP. Nessa situação, 20% é a chance de um dano, não parte dele, entrar completamente no HP. O dano inteiro. O dano inteiro. Isso torna possível matar com poucos ataques, visto que pode entrar um dano alto direto no HP. Perfeito, mano. Esse decrement então é o lixo, mano, agora. Lixo porque você consegue anular ela. Você tá maluco, velho. Após a atualização, somente os danos que afetam o HP aparecem na tela. Danos no SD... Tá vendo? Um monte de miss na tela aqui, isso aqui não significa que você tá dando miss no cara. Esses danos, tá vendo que tá dando 3.700? Às vezes você pode estar batendo 3.700, mas tá indo direto no SD. Uma coisa que mudou muito nessa season, os pentas PVP, eles vão ser muito necessários, porque agora eles ajudam muito a secar o SD do cara. O dano elemental, ele vai todo no SD, tá, guys? São dados como miss, apesar do mesmo ser consumido. Porém, agora com o skill damage funcionando, se seca o SD muito mais rápido, tornando mais viável matar classes de escudo. Tá maluco, vai. Mudou muito no jogo.
No confronto de personagens de duas armas com SD rate maximizados, tanto nas armas quanto no set, 5% de todos os danos vão direto no HP. No caso do Bypass, observamos danos maiores na tela, pois vão completos no HP. Vamos ver quando vai entrar um Bypass completo aqui. Ah, 2000 e pouco ali, né, entrou. Aqui embaixo entrou, ó. Ó, entrou o dano inteiro, tá vendo? Isso aqui entrou no dano inteiro, porque o Bypass ignorou o SD e entrou inteiro no SD. Nossa, mas esse monte de hit aqui, ó, tudo entrando no SD, velho. Isso aqui vai zerar o SD. Vai tá zerando o SD muito rápido, guys. Vocês não fazem ideia, mano. DL tá matando muito no PVP. Mas muito mesmo. Guys, e é isso aí. Se inscrevam no canal do G, tá? Se inscrevam no canal do G. Vou tá deixando o canal dele aí. É muito bom. Ah, não entendi nada do seu vídeo aí. O meu vídeo é basicamente a gente fazendo um react do vídeo que ele fez, que eu também não entendi porcaria nenhuma. E eu não entendi um porcaria... Tipo assim, até comentei com o G. O G tá no grupo do canal do WhatsApp aí, eu até comentei com o G. Eu falei, G, assisti seu vídeo já duas vezes e não entendi nada, cara. Eu vou assistir uma terceira vez e não entendi nada. Ele falou assim, pô, então o vídeo ficou ruim. Eu falei, não, cara, o bagulho é muito avançado, tá ligado? Tipo, o G, ele tá 4 anos na nossa frente na questão de conhecimento de Mu. Eu já falei pra vocês que a galera do Arcadia, o PVP deles é 1000 vezes melhor que o PVP daqui, cara. Os caras sabem o que estão fazendo. Eles não é igual muita gente aí que coloca 5 pontos ali, 5 pontos ali e acha que tá funcionando o seu boneco, sabe? Ah, meu boneco tá muito forte, eu coloquei pontos aqui, tô matando. Vai lá no Arcadia, conversa com o G lá, vê lá o que o moleque sabe fazer de PVP. Um ponto que ele coloca de frente, ele regaça o seu boneco lá e você não entendeu por quê. Cara, parabéns. Recomendo todo mundo seguir o canal dele, tá? O G é fantástico, mano. Eis aí. Mano, guys, se inscrevam no canal do moleque. O moleque é da hora. E basicamente os personagens agora, né? A Zen deu um fix. E agora, deixa eu tirar, colocar pra tela do Kundum, pra vocês ficarem vendo, enquanto a gente troca uma ideia. Basicamente agora os personagens vão regaçar no dano, né? Antigamente, aquele dano aparecia na tela, mas ele não tava efetuando, não tava realmente acontecendo. Era um fake damage, só subia o valor, mas o dano não rolava. A Arbzen corrigiu, agora o dano tá entrando e tem gente chorando já por aí. Ah, meu boneco era imortal e agora não é mais. Sim, se você jogasse o Mu lá pra 2013 por aí, tipo, o cara que era max level topado e tinha um amiguinho que era ali uns 200 levels a menos, com uns equipes mais fuleirinho, o cara conseguia brincar no PVP. Hoje em dia, o PVP é da Elite. É somente o cara topado de itens brinca no PVP. O que que a Arbzen fez com isso aí? Agora todo mundo voltou pro PVP, tá? Todo mundo voltou pro PVP. Deu pra perceber que o rate de catar Brinco Blood tava muito fácil nesse evento. Muita gente pegou. Então eu acho que eles querem que a galera um pouco mais low, a galera com poucas equipes, a galera um pouco mais fraca, passem a jogar o evento, passem a brincar. A gente torce que tenha uma otimização aí. Vai entrar alguma otimização que, do jogo, né? Porque, pô, provavelmente agora mais pessoas vão participar do evento. A gente viu no último Castle Siege Slayers matando muito bem. SMs matando o dobro do que já matava. A gente viu, por exemplo, aí MGs de força aqui no Midgard matando o DL Stamper, né, no Switch, fechando a ponte. Então, na minha opinião, eu creio que um personagem que volta pro PVP aí, que chega pro PVP agora no rework, seja a Elfinha, cara. A Elfinha, eu creio que ela volte pro PVP gostosinho, mano. Ela vai bater muito bem. Skill em área, com range alto. Se você colocar um Paralyze nela, ela fica muito boa. Um Blind, ela também fica muito boa. Eu cheguei até a cogitar fazer uma Elfinha. Outro personagem que deve chegar pro PVP pra participar agora é o próprio Kundum. Eu acredito que o Kundum vai ser um personagem muito bom. Personagem pra matar Stamper, personagem pra fechar ponte, personagem pra externar gate. Na verdade, nem mais externar gate. O que que é externar gate? Uma Rune Mage hoje no PVP, ela é um personagem muito forte, mas é aquele personagem que fica atrás do portão, soltando a magia pra cima e pegando os desavisados que chegam no portão. Isso é externar gate, o cara fica atrás do portão ali, né, matando. Summoner Cursed faz muito bem isso aí. O Kundum era um personagem bom pra fazer isso também, né? Ah, mas ele não mata o meu BM topado, meu Char... Então, ele não mata você, mas ele mata aquela galerinha que tem aquele DL nível 800, que só usa aquele DL pra puxar os caras lá em cima, tá ligado? Então ele dá uma boa filtrada. As guilds que fazem uso disso aí, consegue dar uma boa filtrada em quem vai subir pro,
pro Gate, que vai subir pra Sala do Trono, etc. Esses personagens, eles passam agora a ser mais úteis. Você consegue integrar mais essa galera mais low level da sua guild pra participar dos eventos PvP e chamar eles pra brincar. Então o jogo ficou mais divertido como um todo. Eu tô vendo uma galera reclamando aí, ai, agora o evento ficou zoado, todo mundo vai quitar do evento. Todo mundo vai quitar do evento porque provavelmente você era muito forte e agora que o jogo foi balanceado pra todo mundo poder brincar, você tá chorando. Simplesmente por isso. Você é um passa de um chorão, tá? O jogo é divertido quando todos podem brincar. Simples, e é isso aí. Não tem essa de, ah, agora o jogo, ah, todo mundo vai quitar do PVP. Então, o jogo não é feito pra você, o jogo, você é aquele cara que só pensa no próprio umbigo, não quer que os outros brinquem do PVP. Agora que a WebZen corrigiu um bug que tinha no jogo, que o jogo, esse é o jogo, esse aqui é o mudo, o jeito que ficou agora. Agora que ela corrigiu um bug, os caras fortão do jogo, que antes não morriam pra ninguém, estão chorando, né? Agora o cara começou a morrer. Antes o cara era imortal, agora começou a morrer. Lembrando, se você não quer morrer de ninguém, ou quer morrer pra ninguém, compra o Rare Ticket 1, né? Tira o Rare Ticket 1, upa o seu brinco pra mais 15, upa o seu par de rings pra mais 15, coloca o seu set todo mais 15. Não adianta você querer ir no evento com um 7 mais 11, com o Wizard Ring, com o Blessed Ring no outro dedo, com um pendante todo cagado, ou até com um pendante o Option, e achar que você tá dominando o jogo. Cara, o jogo tem Ring mais 15, tem Anel mais 15, tem 7 pra mais 15, armas pra mais 15, 30%, 25% de SD ratio. Cara, tem tanta coisa pra você conseguir melhorar dos personagens, sabe? O endgame do jogo é caro chegar nisso? É, mas tem gente que tá assim já. No Alfheim a gente tem gente que já tá desse jeito, né? Aqui no Midgard não tem ninguém. Mas eu vi a galera do Arcadia, uma galera do Arcadia, eu vi uma galera do Freezy, eu vi uma galera do Helheim falando que o evento acabou. Ah, o evento acabou agora, o PvP vai morrer, ninguém vai pro PvP. Calma aí, pera aí. Ou você era muito forte e ninguém te matava, e agora que o carinha mais noobinho passou a ter a oportunidade de brincar no evento e você tá puto com isso? Ou sei lá, cara, tipo, aí é meio complicado, tá ligado? Aqui no Midgard, eu falo pelo servidor Midgard, quase o servidor todo curtiu essa ideia, porque agora o PvP vai ser muito top, muita gente brincando. Personagens que não... A gente viu, por exemplo, o Sator aqui, que tem um SMG, o cara ficou muito feliz que o personagem dele tava útil no PVM, muito bom no PVM, agora muito bom no PVP, cara. O MG voltou pro PVP, rapaziada. Na verdade, voltou não, nunca teve MG no PVP. E o SMG tá no PVP agora, tá no metagame, tá funcionando, tá muito bom. A gente vai ter Growlancers muito forte, a gente vai ter Summoner. Summoner tá derretendo todo mundo, é dois Tabef mata Stamper agora. Até o Castle Seed retrasado, Summoner não matava Stamper, matava com uma dificuldade. Agora, derrete Stamper. Então você vai ter basicamente agora estratégias, né? Guild com estratégia, Summoner dando Sleep, MG fechando ponte, SM fechando gate, você vai ter muito disso aí, você vai ter mais estratégias. Antigamente, né, até dois CS atrás, era basicamente você encher uma guild de Dark Lord, correr lá pro Switch, ficar segurando o Switch lá, e esquece. Você nem precisava de killer pra proteger ele, era você ter, se você tinha uma guild com 20 DLs, e não tinha mais nada, só os suportes pra ele, né, o SM ou o EBK, era sua guild. Sua guild tava perfeita. Agora, velho, você vai ter que ter uma proteção pra ele. Você vai ter com o DL subindo e uma PT de proteção pra ele. Vai ter... O jogo voltou, rapaziada. O jogo voltou a ser o que era. Agora, em setembro, teremos o Boss Raid, né? Aquele evento onde entra o servidor todo pra matar um boss global. Muito top. A volta do Gaion, personagem novo. Agora o rework da Elfa. Cara, eu tô falando pra vocês que eu tô dando uma boa animada com o Mu, cara. Tô dando uma boa animada com o Mu aí. Eu já tava animado, agora eu tô ficando feliz. O jogo tá tomando uns rumos bons. Parece que a empresa abriu aquela caixinha de sugestões e pegou umas sugestões boas, sabe? Eu acho que antes eles estavam indo mais pela ideia. Eu acho que, cara, muito bom, velho. Muito bom. Cara, não tenho o que falar. Tô feliz, cara. Tô feliz. E é de verdade. Vocês estão ligados. A galera que conversa com a gente aí tá ligado. Que a gente tá bem empolgado mesmo. Bom, rapaziada, é isso aí, esse foi o vídeo, tá? Perdoa se eu magoei alguém, se alguém ficou triste, mas é que de verdade, cara, aqui é a minha opinião, e eu acho que quem tá reclamando sobre essa mudança aí não passa de chorão, e porque tá pensando no próprio umbigo. E o coleguinha que tem um RF que agora vai poder brincar no PVP, e o carinha da Growlancer, que ficou um pouquinho mais forte, já era forte, agora ficou mais forte, o carinha da Summoner queria brincar no PVP, não podia. O PVP era só BM e DL, cara. BM e DL, BM e DL. Não tinha mais nada. Ah, tinha uma Summoner aqui. Pra cada 40 BM tinha uma Summoner. Ah, mas tinha um DL.
Cara, pra cá tinha uma grolância no meu servidor, cara. Pra cada 10, 20, 30 BM e EDLs tinha uma grolancer. A MG no meu, não tinha um MG, cara. Não tinha um MG no servidor. Agora MGs na sala do trono. A SM batendo muito, mano. O jogo tá pra todo mundo, rapaziada. Agora, quer criar sua Slayer pra ir brincar no PVP? Cria que ela tá muito forte. Quer criar um SMG pra ir pro PVP? Cria que ele tá muito forte. Quer criar um SM pra ir pro PVP? No CS ele era nerfado? Cria, tá muito forte, cara. Quer criar um Kundum pra ir no PVP? Muito forte. Todos os personagens voltaram pro jogo. Talvez o BM ainda tá um passo à frente. O DL já tá muito forte. Agora o DL tá roubadaço. Mas os outros voltaram. Beleza? Bom, rapaziada, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham curtido. Deixa o likezinho. O que vocês acharam da telinha 2 ali? E o Bruno ficou me enchendo o saco, falando que a minha webcam ia ficar virado pro outro lado. Eu dei um flip horizontal, agora eu fico virado. Só que se eu apontar pra direita... Tá certo aí? Isso aqui é a direita? É. Se eu apontar pra direita, eu tenho que apontar pra direita. Se eu apontar pra esquerda, agora tem que... Cara, tá invertido, cara. Tá invertido. A minha webcam tá com flip horizontal. Valeu! Deixa o like. Valeu! Fui!